Bem, a visita da ministra Luiza Bairros no dia de hoje ao estado do Rio de Janeiro, à cidade do Rio de Janeiro, e de modo especial à Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos, é uma agenda muito importante, porque, sem dúvida alguma, as políticas de promoção da igualdade racial são políticas prioritárias para o governo brasileiro e para o governo do Rio de Janeiro. Com essa integração, podemos potencializar os programas, as ações, os serviços, no sentido de reduzir as distâncias, no sentido, de fato, de promover a inclusão da comunidade negra no Rio de Janeiro, porque o Rio de Janeiro é uma caixa de ressonância do Brasil. O Rio de Janeiro vai receber os maiores eventos do planeta nessa próxima década. E, evidentemente, é importante a realização desse evento, da Copa, da Olimpíada, do ponto de vista dos investimentos, da infraestrutura, mas, sobretudo, no nosso entendimento, é importante que o Rio aproveite essa oportunidade para reduzir as desigualdades sociais, gerar emprego, renda e para avançar nas políticas de direitos humanos. O Rio de Janeiro tem sido o estado de vanguarda na luta pela democracia, pelo direito à diversidade e pelos direitos humanos. Aqui iniciamos a luta pela política de cotas no Brasil, inclusive a partir de uma demanda do governo do Rio de Janeiro. O Supremo decidiu, por exemplo, recentemente, a garantir o direito da comunidade LGBT. E também a partir do Rio de Janeiro, o Supremo, em breve, deve julgar uma ação com relação à política de cotas. Nós acreditamos que esse é o caminho. A comunidade negra brasileira e do Rio de Janeiro, historicamente, tem viveu um processo de exclusão. E é necessário que as políticas de promoção da igualdade racial sejam políticas transversais, não apenas da área de assistência social e direitos humanos, sejam políticas que perpassem a educação, com a memória da cultura africana, com a memória da luta do povo negro brasileiro, perpasse a saúde, as políticas de capacitação profissional e de inserção no mundo do trabalho. Esse é o ponto de vista da Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos, não apenas do secretário Rodrigo Neves. E também é o ponto de vista e a orientação que estamos dando ao novo superintendente de promoção da igualdade racial no estado do Rio de Janeiro, meu querido companheiro Marcelo Dias. Eu acredito que a chegada dele à superintendência vai contribuir muito para que essa agenda fundamental do Rio de Janeiro ela possa ganhar cada vez mais força e que a comunidade negra do Rio de Janeiro tenha, de fato, interlocutores qualificados no Poder Executivo do Estado do Rio de Janeiro para fazer avançar as suas lutas.